Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Marcos Diniz, com o Isa no final. Vamos direto para as notícias dessa semana, que tá mais para reclamação do que notícias, né? Mas tudo bem. A primeira é que saiu, né, finalmente aí, foi lançado o site, começaram as vendas para Harry Potter The Exhibition, que eu já tinha conversado com vocês há, acho que umas 2 semanas atrás, mais ou menos. E, gente, eu achava que ia ser ruim, mas não imaginava que ia ser tanto. Não a exposição, a notícia, porque os ingressos estão indo de R$100, tá, 50 se for considerar meia, a R$400. Assim, eu tô achando bem absurdo, e vocês sabem, eu já falo muito mal dessas experiências imersivas que existem, e Harry Potter vai ser uma delas. Claro, né? Eu já coloquei minha opinião aqui, referente a como que pode ser que seja essa exposição. Se você quiser, vai lá ver, eu acho que 2 vídeos de notícia atrás, anteriores a esse. Assim, por mais que seja uma exposição grande e tudo mais, venha muita coisa, eu ainda assim tô achando muito absurdo os valores. E tem 2 precificações ainda, para os dias que são de durante a semana, se eu não me engano, de terça a quinta é um valor, e de sexta a domingo é outro valor. E os preços que são de terça a quinta, a inteira é R$100 para adulto, né? Então, pagar R$100 para ver uma exposição, né? Eu tô achando, assim, bem salgado. Não por ser uma exposição do Harry Potter, mas por ser uma exposição no geral. Eu acho muito absurdo esse tipo de preço. E aí, ingressos chegarem a R$400, meu santo. Outra notícia é que no dia 3 de maio vai chegar na HBO Max, que é só Max agora, a série O Lado Sombrio da TV Infantil, que conta mais ou menos os bastidores do que aconteceram, né, referente às agressões que aconteceram, né, na Nickelodeon ali por volta dos anos 2000, envolvendo o diretor, né, e algumas outras pessoas com os atores mirins, né, que todos eles meio que saíram traumatizados desse processo. Pra quem tava curioso, né, saiu muita notícia sobre os relatos e o que se falava nessa série, e ela vai estrear na Max a partir do dia 3. Então, e foi confirmado que estão trabalhando no prelúdio de O Bebê de Rosemary. Vai se chamar, acredito que provisoriamente, não tenho certeza, por enquanto, como Apartamento 7A. Que esse é um apartamento onde a Rosemary vai morar quando ela tá engravida e quer ficar mais próxima do marido e do trabalho dele, né? E é o apartamento mal-assombrado ali onde acontecem coisas muito estranhas. A diretora vai ser uma mulher, né? Erica James, que vai cuidar da direção desse filme. E quem tá com... foi convidada pra fazer o papel de... que convidada, né? Não sei. A minha Julia Gardner é tão boa que eu acho que ela deve ser convidada pra fazer os papéis. E é ela que vai interpretar a personagem que morava no apartamento antes da Rosemary. E assim, a Julia Gardner, ela tem alguns trabalhos já, não sei se dá pra falar muitos, porque ela é nova ainda. Mas os trabalhos que ela faz, olha, nunca errou. Ela na série The Americans, ela tá bem novinha, acredito que ela deva ter ali na faixa dos 20 anos. Ela tá muito boa nessa série. E não é aquele bom que você fala, nossa, que ator novo bom. Parece que ela tem, tipo, milênios de carreira. Ela é muito boa. Ela fez também a série Ozark, que eu não assisti, mas eu tenho uma amiga, Claudina, fica um oi pra você, que ela já editou os vídeos aqui do canal uma época. Que ela diz que ela tá muito impecável também nessa série. E tem alguns filmes aí que vão pipocando com ela, mas sempre participação parcial. E ela também estava cotada para fazer a Madonna no cinema, na biografia que a Madonna estava escrevendo. Na cinebiografia que a Madonna estava escrevendo, né? Mas projeto congelado por enquanto. Dia 29 de abril, o trailer de Mufasa, a prequel do filme O Rei Leão, live action, né? E ele é um trailer, obviamente, live action. Eu senti que tem algumas coisas diferentes no trailer. Não diferentes em relação ao filme, mas diferentes em relação ao primeiro filme, que todo mundo reclamou que ele era muito asséptico, sabe? Não tinha muita alma ali. Dá pra ver que eu acredito que eles tenham mexido um pouco, principalmente nos olhos, não mudado a feição, mas animado ela um pouco mais do que estava animado no primeiro filme. E eu só não entendi o que que vai ser, porque o filme é pra contar a história do Mufasa no começo ali da vida dele, por ser um prequel do Rei Leão. Mas vai aparecer a Nala, que é a namorada barra esposa do Simba,
E a Blue Ivy, que é a filha da Beyoncé, também tá escalada pro filme pra fazer a Kiara, que é filha da Nala e aparece no desenho do Rei Leão 2. Gente, eu, assim. Depois do visual foi só ladeira abaixo. Eu já não entendi mais nada e eu já não tava empolgado nesse filme, agora eu tô menos ainda. E principalmente porque quando vai acabar o trailer aparece escrito bem grandão: Músicas de Lin-Manuel Miranda. Aí foi só fechar o provedor da internet e chega de internet por hoje, porque, meu Deus. Olha. Cadê o filme do Scar, pelo amor de Deus? Ai, mas chega. Chega de notícia de cinema. Agora vamos para o teatro, né? A OSESP de São Paulo, que fica ali na Júlio Prestes, né? Na Sala São Paulo, é onde acontecem as apresentações e ensaios da Orquestra de São Paulo, né? Eles estão com preços únicos na sexta, a partir, né, dessa sexta-feira que passou já, R$ 39,90 para os horários das 14h30. Então, essa temporada inteira vai existir esse horário com um preço promocional. Para comprar, você vai direto no site que a OSESP indica lá e você consegue comprar e já participar. E esse preço é para todos os lugares, não vai ter variação, que normalmente mais próximo da orquestra é um pouco mais caro e vai barateando. Não, preço único para as apresentações das 14h30. Então, quem tiver curiosidade e quiser conhecer, infelizmente é num dia meio ruim, né, para quem trabalha em horário comercial, dias comerciais, mas já é alguma coisa. E aí também temos, né, depois de muita especulação, muita espera, né, Madonna tá aí no Brasil já, ela chegou hoje, dia 29, segunda-feira, para o show que acontece no dia 4 do 5, no sábado, em Copacabana, na praia. O palco vai ser que está sendo construído lá é maior do que o palco que ela está utilizando nessa turnê, mas ainda não tem muita imagem de como que esse palco vai ser construído, porque, né, eu acredito que ele seja finalizado ao decorrer dessa semana. Então, provavelmente teremos mais imagens. Eu não, vocês, é só a gente acompanhar na internet. E também no mundo da música, acredito que não tem como não falar, mas Taylor Swift lançou o álbum dela na semana passada, tem 31 músicas, e aí se você quiser saber mais alguma coisa, por favor, procure na internet, que já tem um monte de gente falando sobre ele. Quem sou eu, uma pessoa que não é fã da Taylor Swift, para ter propriedade para falar sobre ela, né? Só tô dando notícia. Se você gosta da Taylor, vá lá ouvir o álbum e dá streaming pra moça. E as notícias são essas dessa semana. A gente se vê no final de semana e eu já digo para vocês que tem um vídeo aí. Olha, aguardem.